Vai, Edvaldo. Vai, Edvaldo. Tem o Miller correndo na ponta. Recebe Miller. Parou. Levantou. Gol! De Raí! Cruzamento perfeito. Foi lá cumprimentar o Miller. Metade para cada um. Outra vez vibrando a torcida do São Paulo no Morumbi. É o segundo do São Paulo. Raí. 37 minutos e 20 segundos.